Muito bem, pessoal. Aqui era a Ponga de volta. E vou mostrar para vocês aqui que tem umas pessoas aí, uns amigos, que comprou esse detector aqui. É o 1008A, é o MD 1008A. Ele é o mais barato do mercado, mas funciona. Ele tem o um sistema aqui onde que regula. Deixa eu afastar um pouquinho aqui para ver se pega. Deixa eu encostar aqui. Aí. Tá vendo lá, pessoal? Então, quando vocês for fazer as suas aventuras aí, tem que conferir sempre a bateria ali, ó. Ô, pessoal, não esquece de deixar o like lá, hein? Vamos lá ajudar a Araponga. Muito bem. Então, tem uns amigos aí que quer saber como fazer para deixar ele mais potente. Tô regulando aqui o brilho. Então é o seguinte, pessoal. Esse detector aqui, estou tentando baixar aqui para vocês verem ali. Tem muito brilho. Estou tentando acertar aqui, tá difícil. Olha lá, cadê? Muito brilho ainda. Olha lá. Agora sim. Olha a bateria, pessoal. Tentar lá, do lado direito lá, ó. Os três pontinhos. E quando chega perto de alguma coisa que. Olha lá, ele para ali, tá vendo? Aí avisa que encontrou alguma coisa. Então, pessoal, é o seguinte. Esse detector aqui, vocês liga e desliga aqui, ó. Entendeu? Olha lá. Liga e desliga. E aí ele tem aonde aqui regula. Vai ficar mais sensível ou menos sensível. Quanto mais ficar sensível, mais vai ter sucesso de pegar. Então, o nosso amigo aí está com uma dúvida, é o seguinte. Porque ele comprou um detector desse e ele falou que não está conseguindo pegar coisas assim, se pôr uma correntinha de ouro aí que tá na areia, uns 5 centímetros assim, já passa, já não consegue pegar. E às vezes uma barra de ferro maior, ele consegue pegar com 5, 10 centímetros. É o seguinte, esse sensor aqui dentro é um sensor. Aqui dentro. E acontece, como ele é um dos mais baratos do mercado, vou mostrar ele inteiro aqui para vocês verem aqui. Deixa eu baixar o volume aqui. Deixa eu mostrar ele inteiro aqui para vocês verem. Ele é o mais baratinho do mercado. Tem essa parte aqui que pode fechar. Ó, abrir. E vocês não vão esquecer nunca mais dele. Ó. Tem a partinha aqui, ó, laranja. E atrás aqui, tá vendo? Parece ter um pegadorzinho aqui. Então ele é curtinho mesmo. Ele dá uma sensação que é para criança, mas não é. É para todos. Só que pessoas altas têm que fazer uma adaptação aí. Então vamos lá. O que que o nosso amigo estava achando difícil? Porque eu vou regular ele aqui, vou ligar aqui e vou deixar certinho aqui, vou dar uma regulada nele. Então, pessoal, esses dias atrás aí, eu fazendo uma pesquisa, e eu encontrei essas duas garrafinhas e fiquei curioso. Estava na face, na flor da terra e eu não sabia, não sei, não sabia o que é isso aqui. É alumínio, ó, 10 centímetros já está funcionando. Ó, deixar aqui certinho, ó, 10 centímetros está funcionando. Então, eu vou deixar aqui. Eu queria saber o que era isso aqui. E eu, ó, isso aqui é uma garrafinha. Eu nunca imaginava que tinha uma coisa dessa. Vem da China. É de alumínio isso aqui. E segundo o que deixaram aqui, escrever aqui, ó, que vamos lá no finalzinho aqui.
só para vocês pegarem aí no finalzinho. Deixa eu ver aqui. Esse aqui é CO2. É de CO2. 12 gramas de CO2. Então, CO2, 12 gramas. Vem da China. Então, para que serve, eu não sei. Se alguém conhece aí, quiser falar pro Araponga aí, pode falar. Eu achei duas. Ó, duas. Pode ser até uma bomba aí. Pode ser até uma bomba aí, o Araponga não tá sabendo, mas CO2. CO2 que eu sei é de extintor, né? É de extintor, que eu já mexi na parte de corpo bombeiro e o CO2 que eu sei é de extintor, apaga fogo. Agora isso aqui eu não sei porque que é. Deixar aqui. Então, pessoal, o segredo é o seguinte. Se vocês for pegar, vamos supor que vocês tá achando, ó, isso aqui, por exemplo. Isso aqui é um pedaço de, é uma barra de alumínio maciço, né? Maciço. Ó, tá umas escritas ali, coisa e tal. É alumínio, viu, pessoal? Eu já fiz um teste, não pega no ímã. Então, para vocês verem aqui, ó, 20 centímetros mais ou menos aqui, ó, 20 centímetros mais ou menos, 15 centímetros aqui, ó, já tá apitando, né? E então, vou pôr aqui no chão, na cima da mesa, e vou colocar uma madeira em cima aqui, ó, uma madeira em cima, ó. Mesmo assim, ele ainda pega, ó, porque é forte, né? É uma barra de alumínio, mas é um alumínio maciço, né? Então, tem uma facilidade de pegar. Mesmo que tivesse um pouco, uns 5 centímetros de terra, ia pegar. Essa roelinha também aqui, ó, de cobre. Ó, também ia pegar. Vamos ver com a madeira? Ó, tá meio, meio falso, mas tá pegando. Deixa eu regular certinho aqui, pessoal. Vou regular certinho. Tem que regular certo. Para não ficar bi-bi-bi-bi-bi-bi. Isso aí. Então, pessoal. Tem. Para vocês que estão começando. O Araponga está regulando aqui. Para vocês que estão começando. Que for comprar esse aqui, é assim mesmo. Às vezes vocês vão comprar aí um detector barato, mas ele não tem tanta força. Agora vamos supor, esse aqui é um roela grande, né? De cobre. Esse aqui já mostrei para vocês aqui, os dois tamborzinhos aqui, legalzinho, né? Leão branco. Também não conheço. Vamos supor que você achasse uma correntinha de ouro. Essa correntinha aqui, ó, pessoal, correntinha de ouro de, 10 quilates que fala, né? Então é, tá vendo? Fraquinho. Vou colocar aqui. Então, vamos supor, ó, tá pitando. Ó, agora vou pôr a tábua em cima. Ó, ainda tá pegando. Então, pessoal, tem que regular direitinho, porque às vezes esse lado aqui, ó, é o lado que liga, e esse outro lado aqui é o lado que regula. Então, quanto mais você deixar sensível aqui, vai te ajudar, porque senão você deixar aqui na parte mais baixa, aí você não vai conseguir pegar mesmo. Então, tem que tomar cuidado. Liga aí a altura que você quer, mais ou menos aí eu vi, para não ser tão alto, né? E aqui você regula aqui, ó. Então, quando vou regular também, nunca regula próximo de alguma coisa assim, ó. Porque aí ele pode dar interferência depois. Então, ergue ele aonde não tem metal, aí você vai estar regulando ele, ó. Você abaixa um pouquinho o volume e depois você leva no máximo possível.
Então, pessoal, o segredo é isso daí. É, coisas menor vai ter mais dificuldade para pegar, né? Mas se tiver na flor da terra, vai pegar. Agora, se tiver com terra em cima, se for coisa grande assim, vai pegar com facilidade. Agora, essa marretinha aqui que eu achei ela, ó, ó, de longe, ó, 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 15 centímetros aqui, tá pegando, ó, ferro. E eu tenho uma aliança aqui de ouro, mas é antiga, né? Uma aliança toda estourada, de ouro também, só que é, tá tudo machucado. Então, ó, tá pegando também. Então, pessoal, é o seguinte, quando vocês for fazer as aventuras, vocês têm que deixar bem regulado o aparelho. E se for a moeda, ó, ó, tá pegando. Agora eu vou pôr aqui debaixo da madeira para ver se pega. Ó, tá pegando, porque tá bem regulado. A madeira que tem quase 2 centímetros de grossura, né? Mesmo assim tá pegando. Então, pessoal, fica a dica aí do Araponga pra vocês aí, né? Que tá começando. Sempre regular bem, né? Os dois lados aqui. Dessa chavinha que tem dos lados, lado direito e lado esquerdo. Do lado esquerdo é onde liga, do lado direito é onde regula a sensibilidade dele. E procurar um lugar assim que vocês vão achar, que nem na praia, rio. Um lugar mais limpo, né? Aquele lugar sujo, às vezes tem alguma coisa assim, mas tá encoberto lá com alguma coisa que vocês não vão conseguir mesmo, né? E aí fica a dica aí do Araponga pra vocês aí, que tá querendo. O rapaz aí, nosso amigo, perguntou, né? Que tava com dificuldade. Então, eu tenho essa pecinha aqui, ó, que é banhada a ouro também. E ela é pequenininha. Aí, ó, mas mesmo assim, ó, ó, tá vendo? Tá pegando? Ó, que tá bem regulado. Se ele tiver mal regulado, ele não pega. Então é isso aí, pessoal. Dá uma regulada boa, que vocês vão ter bastante sucesso aí na hora de fazer as aventuras. E aqui eu vou deixar as garrafinhas aqui, com o Araponga Show aqui, leão branco. Mas esse anel aqui, né? E essa peça de alumínio também, que eu achei a pesquisa que eu fiz isso aí. Não gravei, não levei o celular, mas estou registrando aqui para vocês verem. Então, quando vocês for fazer a aventura, regula bem o aparelho. E esse aqui é o mais fraquinho do mercado. É claro que se vocês for comprar aí, tem coisa melhor aí, coisa mais forte, que vocês vão ter como é que fala assim, mais sucesso. Só que tem, na hora de comprar isso aqui, pessoal, tem que ficar de olho. Porque assim, se realmente você quer fazer uma pesquisa fim de semana, na areia, no rio, campo de futebol, alguma coisa assim, esse aqui ajuda, né? Mas ele é fraquinho, ele custa 270 conto. Tem aparelho desse daqui que custa 4, 5, 6 mil. Então, pelo preço dele, dá pra vocês verem aí que é um aparelho, é mesmo pra quebrar um galho, né? Não é uma coisa assim pra... Vamos supor assim, aí você pergunta, ô Araponga, mas esse aqui pega pepita de ouro? Eu vou ser sincero para você, eu mesmo ainda não peguei. Se eu pegar um dia, eu vou estar registrando. Com esse aparelho aqui, eu vou estar registrando. Por quê? Até onde eu sei, as correntinhas que é banhada a ouro, né? 10 quilates, 14 quilates, 20, 18, 24 quilates, que seria o ouro mil, né? O ouro maciço, né? Então ele apita, né? Ele apita normal. Só que o problema da correntinha, pessoal, que tem um segredo aí, não sei se vocês perceberam. A correntinha, que ela não for de, tanto faz a corrente ou aliança,
Se ela não for de 24 quilates, que seria o ouro 1000, que é o ouro puro, né? Então, o que acontece? Se for o ouro puro, né, que é o ouro 1000, apita. Mas se for o ouro 10, ou o ouro 14, ou 18, vai apitar também. Por quê? Porque as correntinhas e a aliança, elas são banhadas a ouro. Ela não é pura de ouro. Dentro dela pode ser alumínio, pode ser cobre, pode ser ferro, pode ser aço, pode ser qualquer tipo de outra liga aí. Aí eles vão e passam um banho de ouro, né? Então, nas correntinhas, fica difícil de saber se o aparelho, se tiver aí, vamos supor, uma pepitinha de ouro pequena numa pedra, se vai apitar, né? Porque na correntinha apita por causa da liga que está junto na correntinha. Não só por causa do ouro, mas por causa da liga. Mesma coisa a moeda, né? Por que a moeda apita? Essa moeda aqui é de bronze, ó. Ela apita. E tem moeda de outros tipos de coisa aí. Então, para o vídeo não ficar grande, fica a dica para vocês aí, né? Perguntaram para mim se ela apita em pepita de ouro, né? Araponga até hoje não achou ainda a pepita de ouro. Estou atrás dela, né? Se eu achar ela, eu vou estar registrando para vocês aí, né? Mas por enquanto já achei correntinha, já achei anel, já achei aliança, moedas antigas, né? E outras coisas aí, né? Mas ainda não encontrei a pepita. Se eu encontrar um dia, eu vou estar registrando aí, tá bom, pessoal? Aquele abraço de Araponga aí para todos. Ficam com Deus. E fica a dica aí. Se vocês querem comprar um detector para ouro, né, para rio, córrego, essas coisas todas aí, vocês têm que primeiro fazer uma pesquisa para comprar um detector correto, né, para aquela atividade. Agora, se for para correntinha, para coisas perdidas, esse daqui já quebra um galho. Dá para começar com ele. Tá bom, pessoal? É isso aí. Aquele abraço de Araponga. Fui!